via, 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 homem, via, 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 lobisomem, via, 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 homem, via, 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 lobisomem. Gato preto cruzou a estrada, passou por debaixo da escada, e lá no fundo azul, a gente da floresta. Na hora da festa, vira, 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 no horizonte, vira, vira. Tá vendo? Vai pra onde, homem? Vou pra mata, pega, corta a lenha e pega a madeira pro cercado. Precisa demorar tanto amolando o facão. É assim mesmo. Ô, pai, deixa aí com o senhor pra mata, pai? Pode não. Por que, pai? Porque a mata é perigosa, atrás de ficar em casa. Poxa, pai, deixa eu ir, vai, por favor. Já disse que não. Vai, pai, deixa eu ir. Eu prometo que eu fico quieta. Pode não. Ô, me leva a menina. Ela já sabe se cuidar, já tá grande. Tá certo. Venha, minha filha, pra preparar o seu lanche. Traga a sua bolsa. Tô indo, mãe. Laranja. Banana. Salgadinho, pipoca, biscoito, bolo, pra comer tudo, viu? Tá certo. Todinho, balinha de morango, balinha de mel e Big Big pra você brincar. Não esqueça de tomar o refrigerante, viu? Tá certo. Pronto. Mãe. Tá bom, né? Falta o pirulito, mãe. Ah. Pirulito. Agora tá pronto. Vá. Cuidado, viu? Obedeça, tá certo, seu mãe. Pai. Não saia de perto dele, viu? Tá certo, mãe. O gato preto cruzou a estrada, passou um debaixo da... Vem, menina! Oxe, paiinho! Agora não! Oxi, eu quero comer, eu tô com fome. Não. Presta atenção, menina! Ai, que susto, paiinho! Eu te avisei! Tome cuidado! Não prestou atenção! Onde o senhor tava? Eu tava ali procurando, eu tava com medo. Que é, menina? Eu tô com fome, paiinho. Ah, via? Presta atenção no caminho, bora, presta atenção! Pai, ô, me espera!
deixou ela se perder na mata. Como é que pode uma coisa dessa? Eu não sei, eu não vi aquela menina. Eu disse pra aquela menina que ela tivesse cuidado, mas eu não quis ter cuidado. Mas eu pedi pra você. Mas eu avisei que a mata era perigosa. Sim, mas era pra você tomar conta dela. Mas ela não quer ouvir, eu disse, cuidado, que a mata tem o seu segredo. Mas você não tomou conta dela o suficiente. Eu olhei pro lado quando eu não vi aquela menina. Como é que você deixou ela se perder? Eu não sei, quando eu olhei pra fora, eu não vi mais. O nome da rua que você mora? Não sei, estou confusa. Acho que é na rua 7. Rua 7? Não sei onde fica. Eu posso lhe ajudar. Você aceita? Mas quem é a senhora? Meu nome é Severina, minha filha. Eu trabalho ali na escola. Sou muito conhecida. E eu posso lhe ajudar. Posso levar você em casa. Mas assim, como foi que você se perdeu? Eu saí para brincar e me perdi. Que coisa esquisita. Está parecendo mais coisa da comadre Florzinha. Comadre Florzinha? Sim, minha filha. Comadre Florzinha, quando ela fica irada, ela aponta cada uma. Confia em mim, minha filha. Olha, não vai lhe acontecer nada. Eu deixo na porta de casa. Calma, o caminho melhor é esse. Não, mas eu não vou. Tem esse bicho é aí, tem caminho. Bicho. Tem comadre Florzinha. Não, eu não vou, não. Eu não vou. Eu não vou. Eu tenho medo, não. É o caminho mais rápido é esse. Atravessando aqui, a gente chega na sua casa. Não, mas eu não vou por aí, não. Não, vou não. Não precisa ficar nervosa, não. Você fica calma, certo? Calma. Eu levo você em casa. Eu deixo você na sua casa. Venha comigo, venha. Tem ninguém para levar você. E que você estando comigo? Comadre Florzinha não vai fazer nada com você. Você confia em mim? Confio. Então venha comigo, venha. Cuidado, que a mata tem seu segredo. Aquela menina é uma capeta procurando nós, hein? E agora, o que, é que a gente vai fazer? Não posso fazer nada. Pegar o facão pra cortar o seu bigode pela sua Ah, mas a questão não tá no meu bigode, a questão é que ela não deu ouvido o que eu falei. O que, é que a gente vai fazer agora? Será possível, eu não sei. Vamos ver o que a gente vai fazer. Painho chegando! Olha a carrapeta chegando! Graças a Deus, minha filha, o que foi que aconteceu? Filha, onde é que você estava? Já estava preocupada, menina. Eu estava perdida por aí, mas Dona Severina me ajudou. Dona Severina? Quem é Dona Severina? Olha ela ali. Obrigada, Dona Severina. Tchau, Dona Severina. Thank you.
Larissa quase bate. Oi, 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 oi. Esse é um caçado.